estamos iniciando o programa Clenir Gonçalves no Salto, na plena TV HD do Grupo Folha da Manhã. E eu quero uma salva de palmas para a nossa rainha Diva Abreu, ela que é a mentora dessa grande história na plena TV HD. O auditório está lindo, o programa é nosso, eu estou vendo pessoas aqui maravilhosas e que eu tenho o prazer de cumprimentar. Tudo de bom para vocês. E nesta noite, nesse dia, que eu não sei a hora que você está me assistindo nesse momento, hoje teremos uma atração para lá de especial. É, eu estou emocionada sim. Sabe por quê? Porque receber esse convite é convite de milhões. Hoje teremos o primeiro seminário dos ancestrais da arte e cultura. E para falar dessa maravilha, eu trouxe aqui Valéria, Valéria Ribeiro Gomes. Uma história linda, uma história que vai fazer história e que muitos vão entender agora o que é esta maravilha. Boa noite. Boa noite, Clenir. Como vai, Valéria? Muito bem, quero muito agradecer a você por estar aqui, tá me aprendendo TV. E a minha escola, né? Por estar permitindo fazer o primeiro seminário sobre ancestralidade, arte e cultura, um debate sobre a invisibilidade da arte afro-brasileira. E eu tenho muito que agradecer a essa escola por permitir com que, em 2 anos, eu trouxesse para a escola seminário, palestras, jornadas e curadoria de exposição. E, ainda mais, ao gestor da Escola Agrícola, que sempre abraçou os meus projetos, Marcelo Almeida. E cadê as palmas para o Marcelo Almeida? Vem cá, Marcelo. Aí, ó. Marcelo Almeida virá aqui no nosso palco. Sim. É o programa Clenir Gonçalves no Salto, como eu falei, na plena TV HD, e que tem a honra de hoje homenagear a essa lindeza, essa rainha, né? Por quê? Porque ela é a mentora, gente, desse seminário para lá de especial. E hoje o salto é seu. Com certeza. Oh, coisa boa, que eu adoro isso, gente. E o que vai acontecer aqui hoje? Danças afro, desfile. Nós vamos ter uma pequena amostra sobre figurino afro, palestras. Então, nós vamos ter aqui Totinho. Nós vamos ter Rosa Moreira Salles. Vai? Sim. Ah, é? Mas quem? Neuzimar da Hora. Jura? Samara Moço. Aqui. Meu Deus, Samara Moço. O programa está recheado. Agora sim, vou chamar aqui no palco este homem que está fazendo rebuliço, fazendo acontecer lá na Escola Agrícola, Antônio Sarlos. Venha para cá o senhor Marcelo Almeida, o professor. Ele que é o gestor, né, do Colégio Agrícola Antônio Sarlo e que vai enfeitar o nosso programa no dia de hoje e que os nossos telespectadores ficarão felizes em conhecê-los. Aquele que não o conhece vai conhecê-lo agora. Venha para cá, chega para cá. Obrigado. Tudo bem? O senhor é um mediador, né, dessa festa maravilhosa, desse primeiro seminário que está acontecendo agora aqui no Teatro de Bolso Procopio Ferreira. Sim, boa noite. Não sei se é o horário que estão assistindo. O horário que estiver assistindo é ótimo para qualquer pessoa, né? Porque vai envaidecer com a sua presença em nossa tela. Obrigado pela oportunidade, né, de estar aqui. A Escola Agrícola, e eu falo em nome dela, Escola Técnica Estadual Agrícola Antônio Sarlo, que é uma instituição das mais tradicionais no município de Campos, no Norte Fluminense, e, por que não, no estado todo, e, por que não, no Brasil também. Então, e hoje tenho a honra de ter como uma das professoras de artes, um dos professores de artes, a professora Valéria, que nos encanta com essas ideias maravilhosas, os seminários, e, por uma questão de legislação, está encerrando o vínculo dela profissional, mas o vínculo sentimental vai permanecer.
e, consequentemente, ela vai estar lá conosco, mesmo que não tenha uma funcionalidade formalizada, mas ela vai estar sempre com a gente lá. Então, coisa boa, hein? Maravilhosa. Ai, eu adoro tudo isso. Ela hoje está no salto, olha lá. Pois é, não, é elegante, como sempre. Ela é muito elegante e merece aquele lugar que é sempre seu, será, tá? Será sempre seu, seja sempre à vontade. E vamos iniciar a nossa programação, essa programação linda que o primeiro seminário está trazendo? Sim, pois não, vamos agora iniciar, que a Valéria, então, está ansiosa para apresentar. É a história de uma professora nossa, não é, que participou junto comigo já da gestão da unidade agrícola. E, se eu continuar falando, eu vou tirar até o brilho, porque a Valéria quer falar um pouquinho sobre a professora de matemática. Muitos conhecem aqui. Ela já foi professora de muitos dos que estão aqui na audiência. Ela já deu aula em São João da Barra, lá na Vila do Açu, e depois chegou até a Escola Técnica Agrícola, no início da FAETEC. E hoje eu brinco muito com ela, uma grande amiga, grande parceira, como eu disse, já foi gestora da escola, já participou muito de muita luta em causas trabalhistas, como dentro do movimento sindical. E, além de ser uma excelência em sala de aula, no que diz respeito ao ensino de uma disciplina que muitos têm aversão, que é a matemática, hoje ela se dedica ao inesperado para todos nós, e não sei se para ela, ela talvez tenha sido sempre o sonho, mas a dança. Então, professora Vitória Carojo. Adoro! Professora Vitória Carojo, por favor, o palco é todo seu. E, povoada, é um nome curioso, né? Porque a gente sempre fala de povoada em relação à terra, né? A terra é povoada, mas também essa terra, a gente também é terra que povoa. Deus te ajuda, Deus te ajuda, te livre do mal, é tudo bom, meu filho. Eu sou uma, mas não sou só, minha. Povoada, quem falou que eu ando só? Nessa terra, nesse chão de meu Deus, sou uma, mas não sou só. Povoada, quem falou que eu ando só? Tenho em mim mais de muitos, sou uma, mas não sou só. Povoada, quem falou que eu ando só? Nessa terra, nesse chão de meu Deus, sou uma, mas não sou só. Povoada, quem falou que eu ando só? Tenho em mim mais de muito, sou uma, mas não sou só. Cadê os aplausos para Vitória? Tudo bem? Prazer. Vamos falar um pouco dessa dança que ela traduz, né? Nós sentimos aqui a tradução dela, porque o seu corpo fala. E diga para nós
que te incentivou a essa dança? O que você está demonstrando essa dança para todos nós, para os nossos telespectadores da Plena TV? Primeiro, agradecer o convite da Valéria, professor Marcelo. Eu me aposentei no final de 2021, mas todo evento que tem, toda oportunidade que tem, eu volto à escola, não posso falar muito, porque sabe que eu choro, sempre me emociono. A dança em si é uma exaltação, é um agradecimento à ancestralidade, a tudo que representa, toda a contribuição econômica, social, política, que todas essas histórias já tiveram e ainda têm na contribuição, na construção do povo brasileiro, né? E pobre, pobre daquele brasileiro que não se reconhece miscigenado. E essa foi a importância, né, de trazer a miscigenação, né? Muito Nós bom. Somos o povo brasileiro. Nós somos uma construção de muitas histórias. Então, né? É o Brasil do Brasil. É o Brasil do Brasil. Cadê as palmas para ela, gente? Obrigada. Ela merece. Muito obrigada, Vitória. Seja bem-vinda. Estamos sempre à sua disposição. Vamos aos nossos comerciais rapidinho. Eu volto já já com muito mais, porque tem muitas coisas legais para você assistir aqui nesse palco hoje, tá? Eu prometo. É o programa Clenir Gonçalves do Salto. É que eu adoro tudo isso. Vamos lá. Olá, eu sou o Leno, sou diretor da escola Yellow Sub Pré-School e vim aqui hoje no programa Clenir Gonçalves no Salto para desejar um feliz Dia das Mães a todas as mães do mundo, mas em especiais às nossas funcionárias que também são mães e nossas mães dos nossos alunos que fazem tudo isso possível. Muito obrigado, feliz Dia das Mães. Opa, pessoal, aqui é o André Cel falando para vocês. Estou aqui para desejar um excelente Dia das Mães para toda mamãe e falar que a nossa loja está aqui preparada, pronta, recheada de mercadorias, recheada de novidades para poder proporcionar o melhor para vocês, tá bom? Um feliz Dia das Mães para vocês aí, mamãe. Gostaria de desejar a todas as mães feliz Dia das Mães. Sou o Eric Marcelo Faria, do Cipetran Norte. Estou aqui na Plena TV, no programa Clenir Gonçalves no Salto. Venho desejar a todas as mamães um feliz Dia das Mães, um mês de excelência, de muita paz, muita saúde, que Deus possa abençoar todos nós e principalmente as nossas mamães. Um feliz Dia das Mães. Olá, eu estou aqui para te fazer um convite. Que o Dia das Mães é o dia da nossa rainha. E o Steak Village está preparando muitas surpresas para você. O restaurante Steak Village está com muitas novidades. No domingo, no Dia das Mães, teremos sorteios de brindes e muitas novidades. Venha para cá, o Steak Village abrirá 11 horas da manhã e irá até 16h30, neste domingo, no Dia das Mães. Steak Village, aqui na Rua Doutor Beda, pertinho da Princesa Isabel. Não tem o que perder, churrasco. Tem também à la carte, tem tudo de maravilhoso, bom, belo e gostoso. Venha pra cá, Steak Village, esperando por você. Constru Center Maicon, uma loja ampla, moderna, cheia de novidades para você. Vamos lá, vamos acompanhar tudo de bom e maravilhoso que tem aqui da Constru Center Maicon. Agora que você acompanhou conosco todas as maravilhas da Constru Center Maicon, Constru Center Maicon deseja a todas as mamães de Campos, do Brasil e do mundo um feliz Dia das Mães. E que todas tenham saúde e muita paz nesse dia e em todos os dias de suas vidas. Feliz Dia das Mães!
Agora sim, estou de volta e com ela, Márcia Flora. Eu quero avisar que o box Carlinda Flora, gente, aqui no Mercado Municipal, box 42, está climatizado. Olha, nós estamos vivendo momentos muito quentes, tardes quentes demais, e que você fica com preguiça, né? Aí dá. Aí não vou sair, vou lá para o Mercado Municipal, muito calor. Não, pode sair de sua casa, aqui está climatizado, o ar geladíssimo, água gelada, esperando por você. Fala para mim, Márcia, quais são as novidades que eu já falei a uma, né? Já falei que tem ar-condicionado aqui. Quais são as novidades que o Box 42 Carlinhos da Flora tem para oferecer aos nossos clientes, amigos e todos que estão nos assistindo agora? Então, Crenê, além assim, que a gente sempre é elogiado pelo nosso atendimento, né, experiência, que a gente trabalha, que todo mundo já sabe, com linhas de tempero, ervas, o que nós estamos trabalhando de novidade aqui é com creatina, glutamina, whey protein. Ah, é? Pedido do próprio cliente mesmo. Ah, que bom, whey protein é muito usado para os fits, né? Após treino. Após treino. Você pode substituir ele, faz, isso tá muito certo, que eu estou fazendo. Ao invés de você tomar um leite, fazer uma vitamina, faz ele com água e bota uma fruta. Ah, é, mano? Porque leite inflama. Aí vira um shake. Vira um shake. É que eu adoro tudo isso, eu não me canso de falar que Carlinhos da Flora sempre teve e continua aqui no mesmo lugar, Box 42, Mercado Municipal, com essa belezura, Márcia Flora. Obrigada. E aí que está essa belezura, falando de tudo maravilhoso, belo e gostoso, aqui no Box 42, do Carlinhos da Flora. E você que está aí nos assistindo, permanece, porque a Plena TV é só alegria, é o Brasil do Brasil, fique comigo. Olá, eu sou Clenir Gonçalves, muito prazer, estamos na Plena TV HD do Grupo Folha da Manhã, no programa Clenir Gonçalves do Salto. Estamos girando pela cidade, estamos aqui no Parque Centro Shopping, no restaurante Prove Leve. O restaurante Prove Leve tem salgados, sucos, refrigerantes, comidas. É, no horário do almoço, bateu aquela fome, venha pra cá. Restaurante Prove Leve, aqui no Parque Centro Shopping. Venha, traga sua mamãe, passa o dia com ela e você vai ficar muito feliz aqui no Parque Centro Shopping, no restaurante Prove Leve. Hoje o programa Clenir Gonçalves do Salto, a Plena TV HD do Grupo Folha da Manhã, está visitando a Master Distribuidora. Master Distribuidora tem tudo de bom, maravilhoso para a sua festa. Temos também caixas para pizzaria, água, tem muitas coisas legais que só você vindo fazer uma visita e você vai certificar de tudo que a Master Distribuidora tem para lhe oferecer no Parque Vicente Dias. Ah, não fique preocupada. O endereço está em nossa tela para você nos fazer uma visita. Venha para cá, Master Distribuidora está aguardando por você. Olá, sou Leucimar Pires, estilista. Estou aqui na Plena TV, no programa da Cleni do Salto, maravilhosa. Estou aqui para desejar um feliz Dia das Mães a essas poderosas, essa grande força do universo. Sem a mãe, que é aqueles que até não têm mais a mãe, mas têm na parte espiritual, porque mesmo elas partindo, elas ainda estão do nosso lado, trazendo essa grande energia daquelas que colocou a gente no mundo. Então, eu tenho aqui uma gratidão muito grande, principalmente pela minha, que é amiga, parceira, companheira. Ela é tudo para mim e desejo toda a felicidade do mundo para todas. E você, mãe, muita luz. Obrigado. Sempre agradecer. Obrigado por você existir. Mais uma vez estamos com o privilégio de ter Cleni Gonçalves da Plena TV em nossa loja, uma loja que está especializada em móveis, decoração e pronto para receber todos aqueles filhos que queiram presentear sua mãe, porque Dia das Mães é um dia sagrado. Então, feliz Dia das Mães para todas as mães. Mãe é amor, carinho e perfeição. A Moca
do Edifício Salete e da Pelinca deseja a todas as mamães do Brasil e do mundo um feliz Dia das Mães. Que você, mamãe, seja feliz não só nesse dia, como em todos os dias da sua vida. A Moca deseja a você saúde e muita paz. Feliz Dia das Mães. Ser mãe é assumir de Deus o dom da criação, da doação e do amor incondicional. Ser mãe é assumir a divindade na terra. Feliz dia a todas as mães. Voltei, gente. E aí, estou esperando mais. Tem muito mais para você. Esse palco aqui vai falar daqui a pouquinho. Mas não vai demorar, não. Você tá com pressa para quê também? Vai fazer o quê? Vai tomar uma água, volta para assistir Clenir Gonçalves no Salto, aqui na Plena TV. Tem nada do outro lado. Aqui tem dança, música e também surpresas. Agora eu vou fazer uma surpresa, Valéria. Porque ela será coroada desse programa. Porque ela trouxe à tona uma coisa muito boa, gente. Que é falar da arte. Arte e cultura. Está no nosso sangue. É festa para todos nós, para nós que gostamos da arte, estamos aplaudindo de pé a Valéria. Vem cá, Valéria. E eu gostaria que todos ficassem de pé para aplaudir a Valéria, que ela agora será coroada como a nossa mentora desta noite, desse dia, dessa história maravilhosa. Palmas para a Valéria. Obrigada, Valéria, por você trazer esse tema, gente. Essas pessoas tão bacanas, tão ilustres, saírem de suas casas e virem para cá, para o Teatro de Bolso Procópio Ferreira e assistir o programa Clenir Gonçalves no Salto. Parabéns, Valéria. Obrigada. E para coroar ainda mais, nós vamos começar nossas palestras. Ah, é? Sim. E vamos chamar ela aqui no púlpito para a Marcela fazer mediação. Ela, Rosa Moreira Salles. Palmas para ela, gente. Vem para cá, Rosa. Em primeiro lugar, quero agradecer o convite, agradecer ao professor Marcelo Almeida, um amigo de muitos anos, a Valéria Ribeiro Gomes, né? A professora Valéria que me convidou, a você aqui agora pelo programa. Muito obrigada, é um prazer. E a toda essa comunidade que veio nos prestigiar, esse evento, né? Na verdade, nós viemos falar de ancestralidade, no passado que está vivo em nós. Pois é, é sempre assim, muito bom a gente falar daquilo que a gente acredita, né? Falar daquilo que a gente vive. E, para mim, as religiões de matriz africana são uma vivência permanente há 42 anos. Minha formação é de professor de história e tenho algumas outras formações, mas o mais importante para mim, neste momento, não é só trazer a professora de história, mas trazer aquela que vive essa religiosidade afro-brasileira tão combatida pelos preconceitos no Brasil, tão pouco visível. Não podemos deixar morrer, né? Pois é, mas ainda com uma certa invisibilidade e, muitas vezes, ainda tão oculta pelas questões preconceituosas que ainda nós vivemos. Então, para mim, falar desse assunto e tornar esse assunto claro, objetivo, é muito importante. E eu quero dizer que a ancestralidade é algo tão importante em nós que nós somos o resultado dela. Nós só estamos aqui porque existiram outras pessoas que vieram antes de nós e que trouxeram para nós toda essa pavimentação de trajetória que nós temos atualmente. Então, é muito importante que a gente reflita sobre isso. E aí existe um pensador muito importante, ele é biólogo, e o nome dele é meio complicadinho, mas eu vou citar. Ele diz o seguinte: em tempos de transformação tão explícitas do planeta Terra e também da humanidade, nós precisamos perceber que há um funcionamento invisível da natureza e que esse funcionamento invisível da natureza, ele nos revela um poder de ação de cada ser humano na trajetória da humanidade. Preste atenção no que ele disse. Há um funcionamento
invisível na natureza. Esse biólogo chama-se Rupert Sheldrake. E ele faz com que a gente pense que há um poder influenciador, né, da ancestralidade em nós. E nós percebemos que isso é verdade, quer dizer, vamos percebendo que isso é verdade na medida em que nós estamos também conectados ao nosso passado, conectados a todos aqueles que nos precederam neste mundo, né? Então, há em nós características de um DNA biológico que todo mundo acredita. Todo mundo sabe que trazemos características biológicas muito fortes dos nossos antepassados. Pais, avós, bisavós e por aí vai. Isso todo mundo acredita. Mas nós também trazemos outras características muito mais sutis, que muitas vezes as pessoas nem percebem, mas que elas existem. Por exemplo, quando a gente tem trejeitos, talentos, dons, não é? Nós temos, às vezes, uma espiritualidade herdada dos nossos antepassados. Então, quantas vezes você olha para alguém e fala assim, olha, esse trejeito é do meu avô. Olha, esse dom de tocar um violão era do meu bisavô. Não é? Muito se então, ouve, né? Muito se ouve disso. Olha, Mariazinha tem o dom de cozinhar e vovó cozinhava muito bem. E isso é ancestralidade. E, para concluir, eu deveria citar novamente o biólogo Rupert. Ele diz o seguinte, que nós temos funcionando na natureza toda uma síntese de energias que promove a ação do homem. E nós vamos ver que isso é verdadeiro. Por quê? Nós temos como a ancestralidade nos conecta, né, a... que nós possamos ter uma consciência de quem veio primeiro antes de nós. Essas pessoas que vieram antes de nós sustentam nosso corpo morfológico, nosso físico. Existe uma hierarquia que deve ser respeitada. Eles são mais antigos, vieram antes, devem ser respeitados. Somos reflexo e continuidade deles. Temos que agradecer por isso. E nós, ainda mais do que nunca, devemos lembrar que há, na nossa existência, esse funcionamento invisível para o nosso bem, para que nós possamos fazer ações individuais e ações coletivas em prol do planeta que nós vivemos, da melhoria desse planeta, em prol de cada um de nós, em prol da sociedade que nós vivemos. É muito importante que a gente saiba agradecer por tudo. Então, por tudo isso, eu digo a vocês que eu tenho muita gratidão e peço que vocês também tenham muita gratidão à nossa ancestralidade. E que a nossa ancestralidade seja valorizada. Porque, no Ocidente, onde nós vivemos, o idoso ainda é muito mal visto e mal valorizado. Nas regiões orientais, isso se dá de uma forma mais natural. Mas é muito importante que a gente valorize a sabedoria de quem veio antes de nós. Isso é a minha contribuição para vocês. Então, eu gostaria de muitas palmas para a professora Rosa Moreira, agradecendo a sua presença, a sua participação. O programa Clenir Gonçalves do Salto segue com muitas coisas legais. Não sai daí, não vai sair daí para quê, colega? Sai não, tem muitas coisas legais pintando por aqui. A professora Rosa Moreira falou muito bonito, né? A partir desta vida, e cada um acredita no seu cada um. É o programa Clenir Gonçalves do Salto. O programa Clenir Gonçalves do Salto, da Plena TV HD do Grupo Folha da Manhã, é isso, gente. É abordagem, são novos conhecimentos. E eu estou aqui no meu cliente, que é o estacionamento Calçadão. Onde fica o estacionamento Calçadão? É no Calçadão, gente, aqui na Rua 7, com Carlos de Lacerda. Não tem o que perder, é logo em frente ao Sicoobi Sul. Então, o que você tem que fazer? Vem para cá, faça suas compras com tranquilidade. E a maior tranquilidade é o testemunho das pessoas que são acostumados a ficar aqui, a deixar seu carro nesse estacionamento com a maior tranquilidade. O senhor Marco Antônio vai falar para mim qual é a sua satisfação de estar sempre aqui no estacionamento Calçadão. A satisfação é enorme, né? Pela confiança que eu tenho com esse estacionamento, onde eu posso deixar a chave e nada acontece, né? Com segurança, e a gente não fica
Nada preocupado. Nada preocupado com relação ao veículo ou que está dentro do veículo. Então, assim, a gente é muito tranquilo em relação a isso. É o estacionamento Calçadão, aqui no Calçadão da Rua 7 de Setembro, esquina com Carlos de Lacerda, ao lado do Sicoobi. Venha para cá, estacionamento Calçadão está esperando por você. Olá, eu sou Clenir Gonçalves, muito prazer, da Plena TV HD, do grupo Folha da Manhã. Nós estamos fazendo um giro na cidade, paramos aqui na rua Doutor Beda e olha quem nós encontramos, o Jean, do churrasquinho do Jean. O local que só vive lotado, por quê? Pela qualidade. É o melhor churrasco da cidade e está aqui na rua Doutor Beda, próxima à Princesa Isabel. E olha com quem eu estou, com ele, o mentor dessa história, que só faz acreditar que você adora o que ele faz, que é o melhor churrasco da cidade. E aí, Jean? Tudo bem, pessoal? Tudo bom? É uma jornada já de 21 anos já de tradição. Estamos aqui... todo carinho, com todo prazer, trabalhamos com produto de qualidade para melhor recebê-los. Como sempre, é um prazer, como a amiga já comentou, a casa é sempre cheia, é uma enorme imensidão pra gente quando isso acontece. E daqui você pode tomar aquela água gelada, um suco, a sua cervejinha, o que você quiser, né? Venha pra cá com o espírito de querer o melhor, porque aqui você vai encontrar Churrasquinho do Jean, na rua Doutor Beda. Venha pra cá, tô te esperando aqui, no salto. Presenteie sua mãe com muito amor e com o carinho que ela merece. Presenteie a ela uma cesta de café da manhã da Moca. A Moca fez cesta de café da manhã com muitas coisas boas. Doces, tortas, refrigerantes, suco e uma linda caneca. Presenteie sua mãe com a cesta de café da manhã da Moca. A Moca está aqui no Edifício Salete e no coração da Pelinca. Moca, esperando por você, dar aquele abraço gostoso na sua mãe com essa cesta de café da manhã. Perde não! Eu tenho tanto pra lhe falar, mas com palavras não sei dizer como é grande o meu amor por você. Eu estou aqui nesse momento para desejar a esta mulher, a essa mãe, essa pessoa especial, esse ser humano incrível, que é você, Diva Abreu. Diva, eu desejo a você um Dia das Mães muito especial. E quero dizer mais uma vez que você é meu eixo. E agradecer por você me permitir estar em sua casa. E mais um Dia das Mães está aqui, desejando a você, com muito amor, muito carinho, feliz Dia das Mães. Gratidão. O mês mais bonito do ano é o mês de maio, porque o mês de maio remete ao Dia das Mães. E o Dia das Mães, ela merece flores, presentes e muitas coisas boas. Presentes legais é aqui na FL Home. FL Home tem tudo de maravilhoso para você presentear a sua mãe. FL Home está no coração da cidade, na rua João Pessoa 93. Aqui tem mesas, cadeiras, sofás, decorações, muitas coisas maravilhosas e com certeza você vai agradar a sua mãe. Venha para cá, FL Home, João Pessoa 93. No centro da cidade. Olá, eu sou Clenir Gonçalves, muito prazer. Nós estamos aqui no Estúdio B, da Plena TV HD do grupo Folha da Manhã, e que tem a assinatura dela, a nossa rainha Diva Abreu. Hoje, nós estamos aqui tendo a felicidade, eu sempre trago felicidade para vocês, não é mesmo? Pois é por isso que nós estamos aqui num canal maravilhoso, que diz fechado, mas não é tanto assim. Hoje eu trouxe uma felicidade grande para você. Estou com o ícone da cidade, ele que faz acontecer, é uma estrela, e onde ele chega, irradia luz,
emana felicidade e paz. Eu estou falando, né, da mais, nada menos, dele, Neucimar Pires. Oi, Cleni. Oi, público. Que alegria tê-lo aqui, Neucimar. Que bom, também, é um prazer, que né? Difícil. Enorme. Ô, agenda, hein? Ai, não fala não. Ai, que agenda lotada, graças a Deus. Deus. Pelo menos a gente não para. A mente está sempre em movimento. Muito. Não pensamos, eu não penso em besteira a hora nenhuma. Não dá tempo. É, não dá tempo. Eu só penso no meu trabalho e nas coisas que eu tenho que cumprir. E nós só pensamos em tê-lo aqui conosco. Ai, amém. Obrigado. Ai, que coisa boa. Obrigado. Muito bom. Então, nós estamos dando a maior felicidade ao nosso público, ao nosso telespectador, que ama moda, ama o mês de maio, e ama você, Neucimar. Ah, obrigado, que isso. Vamos falar desse mês maravilhoso? Vamos, a tendência vamos do lá. Mês de maio é? É tudo, né? Festa, noiva, é alegria, é felicidade. Mês de maio, mês das mães, Nossa Senhora de Fátima. Coisa boa. Então, é um mês que irradia, né? Boas energias, é recheado muito bom. De recheado de felicidades. Isso coisa aí. Boa, casamento, né, Neucimar? Tudo. Temos tido muitos casamentos. Temos. Uma nova era, né? Uma nova, como que eu vou dizer? Uma nova situação. Hoje sim. Os casamentos são mais cedo. Isso. Aquele casamento começava 10, 11 horas da noite, uma festa. E agora é churrasco, agora almoço? É um almoço, é um tarde-noite, aquele entardecer, perto de uma lagoa, perto de um mar. É, então, os vestidos são sítio. Muito mais... Num sítio, no campo, né? E tudo. Hoje os vestidos estão mais fluidos, mais leves... Menos brilho. Menos brilho. Não, o brilho até tem, mas menos... Glamouroso? Bordado. Bordado, glamour, bordados, aquele pesado. Pesado, não. É tudo um bordadinho muito mais leve. Mais francesa. Mas aquele brilho sutil, mas que dá aquela... Bate na luz. Ah, é? Bate isso. Na luz, eu adoro isso. Maravilhoso. Olha aqui. Maravilhoso. E... Aí elas pedem só o branco, é o branco ainda? O branco ainda está muito forte, o branco forte. É a grande força. É difícil uma noiva chegar querendo um bege, querendo off-white. Uma manteiga, um off-white. Elas ainda preferem aquele branco. O branco. Aí logo depois, em seguida, um pouquinho distante, o off. Ah. Aí sim vem bege, vem dourado, vem as outras cores. Entendi. Um floral. Aí, isso. Eu fiz um floral que eu estou encantado. Vamos fugir um pouquinho, então vamos falar o que, que é brega. O que, que é brega é a opinião dos outros em cima do que você quer usar. Uau! Isso para mim é um brega. É? É. Oi, gente, esquece o negócio de brega, então. Esquece. Você gosta. Vamos usa. Usar o que a gente tem vontade de usar. Desde gente. Que não agrida ninguém. Mas agredir, o que, que é agressão? O que, que é agressão? É você dar um atentado ao pudor, você tá nua, aí tudo bem. Aí você não tá usando nada, então aí já é atentado ao pudor. O que é chique? O que é chique? O que é chique é você querer usar o que você quer usar. É chique. E aí é chique. É bíblico. Sem agredir ninguém, sem ter que entrar em rede social, que hoje existe a rede social, que você pode ver que nenhuma rede social, todo mundo entende de tudo. Entende de dança, moda, entende canta, de política. Faz TikTok. Faz tudo. Não, e acha que entende de tudo na vida. Ah. Pelo amor de Deus. Vamos falar nesse dia lindo que está chegando, que é o Dia das Mães? Sim, claro. E o que, é um que nós dia temos especial, né, é. Para falar para essas mulheres? Por que você fala assim, eu não gerei? Amiga, você tem o amor que todas nós temos. Você tem o carinho que todas nós temos. E tem muito amor para aquelas que não sabem o que é amor de verdade. Porque ser mãe é se doar, é se entregar. Sem peso e sem medidas, sim, não é isso? Arrasou, é isso. Ah, aí. Mas não é isso muito, mesmo? Muito, muito. Vamos falar da mãe mais linda do mundo, que é a sua mãe. Não, são todas lindas, porque são todas lindas. Não, mães. Mas fala daquele interior a maravilhoso. A minha é muito especial, é uma amiga que eu tenho, é uma confidente. É, a
Ah, ela é tudo para mim. Uma mulher de milhões, né? É, ela é maravilhosa. E eu sou daquele tipo que eu trato minha mãe como se ela tivesse ainda os seus 15, 16 anos, novinha. É uma pérola, né? Aí eu brigo com ela, discuto. Vai lá, faz aquilo ali para mim, vambora. Eu boto ela no ativo. Então, ela tem que ligar nos 80, né, que é a idade dela, e correr atrás, porque isso é vida. Isso é vida, né? Então, tem pessoas que falam, gente, você vai acabar matando sua mãe. Nada. Levando ela para o carnaval, levando ela para não sei para onde. Gente, eu levo. Aquele sorriso se dela, encantador. Se tiver que morrer, morre lá na avenida. Ela vai morrer sorrindo. Sorrindo porque e feliz. Ela sorri muito. Precisa ver minha mãe numa concentração. Ela com 80 anos subindo aquela escadaria, ó, trepando naquela escada para ir pro ponto dela para enfrentar um desfile. Isso é vida. E por falar em mãe... Eu tenho um vídeo disso e eu vou até postar hoje. Vai postar. Como um TBT. Vamos postar. E por falar em vida, mãe, mulher, ativa, riqueza, rainha, eu quero falar com uma pessoa muito especial também, nossa, Diva Abreu. Diva, uma pessoa encantadora, que eu tenho paixão por você, mulher. Porque ela me joga para cima, me empurra da escada, mas não é literalmente, não. Ela me empurra para poder eu seguir. Ela me impulsiona. Sim. Ela é meu eixo. Maravilhosa diva, que diva, eu te desejo querida, tudo. Diva, amo. Fala para ela, Li. Diva, eu te amo. Você é uma pessoa iluminada. É a mãe de todos. Se hoje também tem um espaço aqui, foi graças a você também, porque... Ela é especial, né? Especial para muitos. Meu lixo. Beijo de flores para diva. É o programa Clenir Gonçalves do Salto. Muito especial com ele, Neucimar Pires, aqui. Vamos continuar com o nosso programa? Tem muitas coisas legais aí para você assistir. Vai sair daí para quê, querida? Hã? Não tem nada para você assistir em outros canais. Fique aqui na Plena TV HD, que é do grupo Folha da Manhã, e é o programa Clenir Gonçalves no Salto. Eu volto com muito mais para você. E o programa Clenir Gonçalves do Salto está de volta. Feliz da vida com a sua companhia. Está chegando o Dia das Mães, hein? Você não pode perder. Está com fome? Ah, é terça, quarta, quinta-feira? Vai lá no churrasquinho do Jean. Na rua Doutor Beda. É, tem farofa, adoro farofa. Quem não gosta, né? Pobre gosta de farofa. Farofa, arroz, carne. É, pobre come muito, assim. Eu como muito, você também? Vai lá, churrasquinho do Jean, na rua Doutor Beda, pertinho da Princesa Isabel. Eu tô sentindo o cheirinho daqui, você também? Ah, então, sai daí, comadre, sai do sofá. É, vai andar um bocadinho, vai na fresca, chama aí o compadre, vai para lá. Churrasquinho do Jean, na rua Doutor Beda, pertinho da Princesa Isabel. Vamos lá, gente. E o programa está voltando com tudo. Tem um menino que vai dançar. Quem gosta de dançar aí, hein? Quem gosta de ver menino bonito aí? É quem, gente? Só tem homem nessa plateia? Mas homem também aplaude homens, né? Porque os homens estão bombando na dança. Tem um menino que está chegando aí com o tema deste programa maravilhoso, Arnaldo Zeus. Quem conhece este menino? Cadê uma música bonita para ele? Eu quero que ele entre aqui na íntegra, bombando, arrasando e no salto. Chega para cá, Arnaldo Zeus. Espera. Da plateia, gente. Bora!
Olha, gostaram. Beatriz, olha o sorriso da Beatriz. A gente tem que registrar uma coisa. Vamos. Arnaldo faz parte da Academia de Beatriz Petrucci. Ah, Beatriz, vem aqui, Petrucci, Beatriz minha Petrucci. Parceira. Vem aqui um pouquinho, Beatriz Petrucci. Nos meus seminários, nos meus projetos. Eu estava me coçando para chamar a Beatriz aqui um pouquinho. Beatriz. É rapidinho, Beatriz. A Casa de Dança, né? Tem vários segmentos de dança. E aí, quando a Valéria me fez o convite, né, ela falou assim, você é minha convidada de honra. Eu me senti assim, muito... um prazer, né, muito lisonjeada, porque ano passado ela também fez um evento, que foi o tributo a Dom Américo, e a Casa de Dança participou com várias danças, né, e eu estava lá. Inclusive, no final, a gente entrou no palco dançando, entramos, né, Valéria? Na dança, igual agora isso. Com o Arnaldo. É, isso aí. E o Arnaldo faz parte da nossa academia, né? Entrou agora há pouco tempo que ele está lá, mas o menino é problemático, ele pega tudo muito rápido. Ah, ele é problemático, demais, eu queria ser aí problemático, todo assim. Mundo de problema. É, esse menino tem problema, é aquele que pega tudo muito rápido. Inclusive, estaremos no circuito de dança, né? Dia 24, 25 e 26... de maio, e ele vai dançar várias coisas, várias coreografias. Então, é? Arnaldo, explica para mim o que significa essa dança, quer dizer o quê? É, o que ela transmite para nós? Bem, essa dança veio, na verdade, acho que no cronograma, eu estava dizendo ali que eu sou professor de dança afro. Não, gente, eu nunca fui. Não, gente, nunca foi. Vocês entenderam, né? O Arnaldo tá falando, mas depois ele chegou empoderado. Mas explica para mim, aí todo fantasiado, bacana. É, fez um colar aí bonito. Rocine, Rocine garantiu aqui toda a maquiagem. É verdade. Rocine tá aí, né, Rocine? Rocine, Neuzinha. Neuzinha da hora. Todo figurino aqui de Neuzinha. Essa dança. Eu fico muito feliz de estar aqui nesse momento, podendo fazer essa dança, que foram movimentos negros que me atravessaram durante a vida. E eu estou num momento, e graças ao teatro, onde eu pude me enxergar negro e nem demonizar nenhum desses movimentos e entender que são inatos, eles são meus, e é bom ter orgulho disso. Fiz tudo o que eu gostava. Então é uma dança africana. Muitas coisas africanas aqui. Espero. É? Se você não tem aqui, gente, depois vocês me falam, tá? Tá bom. Muito obrigada, obrigada, Arnaldo, tá, Zeus. Foi um prazer tê-lo aqui e adorei. Obrigada, Fala, Beatriz. Obrigada, Valéria. Obrigada. Vou trazer essa atração maravilhosa. Obrigada, Beatriz Petrucci. E vamos lá, Valéria. Cleni, vamos trazer mais uma atração bacana. Agora tem uma ótima... Gente, eu tenho maior admiração por esse rapaz. Ele foi quem me levou para capoeira. Ele é mestre de capoeira. Você joga capoeira também? Um pouquinho. Ah, é? Ativista social, subsecretário de Igualdade Social e Direitos Humanos de Campos, Goytacazes. Eu estou falando de Gilberto Júnior, conhecido aqui em Campos por Totinho. Totinho, vem para cá. Gente, vem para cá, Totinho. Muitos aplausos para esse rapaz. Obrigado, Cleni, por estar aqui com vocês hoje. É um prazer. Obrigado a todos e todas que estão aí vendo para a gente aí. E a Rosa, benção, minha velha, minha mais velha. Já me apresentou como Totinho Capoeira, e é daqui que eu gosto de falar, mas a gente tem algumas formações, e é bom falar para que a gente consiga explicar por que eu vou falar de capoeira. Eu sou sociólogo de formação, tenho uma especialização em História, Cultura e Filosofia Africana e Relações Étnico-Raciais, e há bem pouco tempo recebi um título de doutor honoris causa pela luta em defesa da liberdade religiosa. É isso, está aqui para isso. Isso é que eu sou. Estou subsecretário de Igualdade Racial do município e Direitos Humanos, tentando fazer um trabalho de devolver à comunidade negra campista tudo aquilo que nos foi tirado no aspecto de respeito, no aspecto de credibilidade, no aspecto de construção para a emancipação psicológica, política e financeira da nossa comunidade. E, como capoeirista, a Valéria pediu para falar um pouco dos aspectos de resistência da comunidade capoeirista para o processo de construção de uma comunidade pós-abolição, não é isso? Então, vamos lá. É bem complexo. Por quê? Em falar de capoeira e revolução, a gente precisa voltar, pelo menos, no século XIV, ainda ali em Angola, Guiné-Bissau, por ali, onde já se tinha os primeiros relatos de lutas
de homens e mulheres, crianças africanas, contrário à invasão da Inglaterra naquele momento. Entretanto, esse movimento de expelir golpes, cabeçadas, usar pernas e mãos para lutar contra armas, poder bélico, tiro, espingarda, carabina, naquele local eram chamados de outros nomes. E ainda é muito controverso e obscuro, porque tem lugares que chamam de Basula, Tamagula, tem outros lugares que vão falando de tantas coisas de acordo com a língua local do continente africano. Em se falar de África, não se remete a um país, mas sim de um continente onde neles tem vários países e cada país desse tem uma linguagem diferente das mais distintas. Tá? Os primeiros relatos de capoeira no Brasil, a gente pode falar ali em meados do século XVI, final do século XVI, início do século XVII, como desaporta aqui os primeiros negros africanos que foram escravizados aqui. Ali começa a se falar, nos primeiros golpes de capoeira, de negros que haviam usado do seu corpo como instrumento de resistência para fugir daquele momento de opressão. Ali se fala dos relatos. E se estende um pouco para o século XVII, final do século XVII, até a Serra da Barriga, que a gente ouviu falar em Zumbi dos Palmares, também como resistência da luta a partir do seu corpo. E aí eu estou usando a capoeira, quero dizer a capoeira aqui nesse momento, não um espaço de resistência de uma luta que tem o nome de mato, mas sim de um corpo que faz uso de uma arte milenar e secular para se defender de um momento escravagista ou escravocrata que se dava aqui no Brasil, bem como lá na África naquela época. Mas um momento interessante da capoeira na passagem do Brasil é quando um grupo de capoeira se revolta com a queda da monarquia. Vocês sabiam disso? E é muito interessante que ali surge a Guarda Negra, composta por capoeiristas que defendia a Princesa Isabel. Isso é um fato muito interessante. E por que eu estou falando isso? Porque o capoeirista enquanto sujeito, sempre se posicionou politicamente ao longo da história para lutar, para se defender ou até mesmo para proteger aquilo que acreditava. Em outros momentos, a capoeira teve em luta das farrilhas, a Guerra do Paraguai, da Farroupilha, né, que fala, Guerra do Paraguai, lá no Sul, entre tantos outros movimentos de guerra, a capoeirista se fez presente, tendo como arma seu corpo. Quer ver um personagem muito importante que despeliu golpes de capoeira? Carucango Rei. Carucango é aquele cara que anda ali naquela região ali de Cabo Frio, vem andando pelas zonas, depois ele vai ali para o Parque dos Enganos, construindo aquelas revoltas naquela época dentro das fazendas. Além de feiticeiro, era capoeirista. Eu admiro demais essa bagagem que vocês levam para a vida. Coisa muito linda e a realidade. Parabéns, Sotinho. Obrigado. Muito obrigada, obrigada pela sua presença. Obrigada. Vamos embora, que coisa linda, obrigada, né? Obrigada, tá, Totinho? Obrigado. É uma vamos homenagear mesmo. O Totinho? Então, veja bem, nós agora, tudo que Totinho falou, nós vamos ver um pouquinho aqui com Rodolfo Ferreira Maia, contramestre de capoeira, e o grupo de capoeira da Baixada Campista de Goitacazes. Para homenagear você. Então, olha, é uma homenagem que nós estamos fazendo a você, Totinho, pelo carinho que você tem. Esse cara é meu amigo. Rodolfo, vem para cá. Estão aí com os meninos. Pois é. Então, agora nós vamos ouvi-la, né? Ela que é professora licenciada do IFE, Campo Centro, e da Prefeitura de Rio das Ostras, doutoranda em Políticas Sociais, mestre em Cognição e Linguagem, graduada em Pedagogia pela UENF, especialista em Literatura, Memória Cultural e Sociedade pelo IFE, Campo Centro. Seu nome é Samara Mosso. Você está no programa Clenir Gonçalves do Salto, na Plena TV HD. E a Samara é uma convidada especial. Ela estava sendo muito aguardada, né? E vamos lá, tudo bem? Tudo jóia. Mostra aí o seu coração para o nosso povo. Cadê, pessoal? As palmas, gente. Ela está falando. Olha que moça bonita. Vem para cá, Samara.
Obrigada. Primeiramente, né? Boa noite, pessoal. Boa noite à galera aí da UENF, do NEABI, que está prestigiando a gente. É, queria agradecer o convite, né, da Valéria, professor Marcelo, da Cleni, que abriu esse espaço para a gente estar falando aqui. Muito obrigada. E eu vou falar um pouquinho para vocês sobre relações étnico-raciais. É o tema da minha pesquisa de doutorado. É o que eu tenho tentado fazer aí na minha vida enquanto professora, sempre falando do assunto quando possível, né? E a minha fala vai mais na direção de um convite a todo mundo que está aqui, porque eu percebo que, muitas das vezes, quando a gente vai falar sobre relações étnico-raciais, sobre o povo negro, sobre o povo indígena, a gente fala de uma forma folclorizada, como se essas pessoas não convivessem, né, com a gente no dia a dia. Então, o meu objetivo é passar esses ensinamentos, né, e convidar os professores, convidar todas as pessoas que estão aqui, né, para falar para os seus, para conversar com os mais novos sobre relações étnico-raciais, porque no nosso país existe racismo, sim. Né? A população negra, ela sofre racismo, discriminação, todo tipo de preconceito, tem mais dificuldade de conseguir se escolarizar, tem maior dificuldade de conseguir emprego, né? E isso não pode ser deixado de lado. Não, não pode. Né? O acesso aos ambientes de poder, como a universidade, por exemplo. E eu falo, né, enquanto uma mulher negra de pele clara, reconheço os meus privilégios, mas antes de mim tiveram pessoas que pavimentaram o meu caminho, né, para que eu pudesse chegar onde eu cheguei. Então, eu tenho os meus avós, que não tiveram escolarização, justamente porque tinha que dar conta de trabalhar para poder sustentar os filhos. Né? Eu tenho a minha mãe, que também não conseguiu concluir a escolarização, que teve que trabalhar para poder ajudar a família. Né? E eu consegui concluir, cheguei na universidade, fiz graduação, fiz meu mestrado, estou terminando meu doutorado. E eu reconheço que eu sou muito privilegiada por isso. Graças, né, a Deus. E que outras pessoas antes de mim se sacrificaram para que eu pudesse estar aqui hoje falando para vocês, por exemplo. Né? Então, o meu objetivo é falar para vocês, né, que há a possibilidade da gente falar sobre as relações étnico-raciais de forma não estereotipada, de forma não folclórica. Existem livros, né, que são importantíssimos de literatura, seja ela científica ou para que a gente possa ler e falar sobre as histórias afro-brasileiras e indígenas. Né? Assim como nós, professores, temos que estar sempre planejando, né, as nossas aulas, Valéria, professora, sabe disso, a gente pode introduzir nas nossas aulas as relações étnico-raciais, trazer, se a gente vai falar sobre música, se a gente vai falar sobre desigualdade, por que a gente não usa um samba? Por que a gente não usa uma letra de um funk? Né? A gente pode trazer isso para o nosso dia a dia. Com Inclusive, né, com livros de literatura, de história infanto-juvenil, que a gente pode utilizar para estar falando sobre a diversidade, sobre o preconceito, sobre racismo. E, muitas das vezes, é nessa leitura dessas outras pessoas que a gente se encontra. Né? Seja bem-vinda. Obrigada, muito obrigada. O programa está sempre à sua disposição. Obrigada. Volte obrigada. Mais vezes. Vamos falar obrigada. De coisas boas, porque nós amamos os seres humanos. São alegres, felizes, e aqui é um programa de felicidade. Seja bem-vinda. Isso aí. Por isso que a gente tem muita arte e cultura aí. Com certeza. Para se divertir, aproveitar, conhecer, debater, né, e entender que nós não somos só desigualdades, nós não somos só exclusão. Cultura. A gente também tem muita arte e cultura para proporcionar certeza. A todo mundo. Parabéns. Obrigada. Muito obrigada pela presença. E agora, nesse palco, nós estamos recebendo a dona da casa, né? Neuzinha da Hora. Ela trouxe uma dança maravilhosa. É o jongo. Ela vai dançar o jongo e vamos acompanhar com muita atenção. Eu gostaria até de aprender. Vamos lá, Neuzinha da Hora, e todas as suas alunas, as pessoas especiais que estão aqui no nosso palco. Eu vou recitar um poema que há mais de 30 anos eu declamo a partir de um balé afro chamado Ilê Sainha Oxalá, na qual o meu grupo faz parte e que contribui já há alguns anos para que esse município não entre na contramão do que significa ter identidade negra. O que vou fazer agora que sou gente e sou livre?
nunca tivemos acesso à terra, nem tivemos o que é nosso. O que vou fazer se a liberdade que temos implica em fome, medo e morte? Onde vou construir minha casa? Se os senhores roubaram minhas roupas, me deixaram caminhar pela cidade, o que vou fazer da vida? O que vou fazer da sorte? Para que serve a minha liberdade? Da ancestralidade. Os nossos ancestrais nesse mês foram livres, dia 13. Livres? Como? Se não tinham para onde ir, se não tinham um local para viver. Muitos tiveram que voltar para as fazendas em troca de comida, continuando o seu trabalho. Hoje, a nossa identidade é manter viva a nossa cultura. Porque num país de racistas, que não se assume racista, não dá para entrar no contramão. Quero agradecer a você, Neuzinha. Primeiramente, gente, agradecer ao Teatro, tá ligado? O Teatro de Bolso, Procopio Ferreira, que abriu as portas para a Escola Agrícola Antônio Sarlo. Mais uma vez, nós estamos assim, fazendo um trabalho fora dos muros da escola. Agradecer a Neuzinha, que nos recebeu muito bem. Agradecer também a Clarete Reis e o Neabi, que está ligado, que preparou para a gente, com muito carinho, os certificados. Eu quero agradecer imensamente a você, Beatriz Petrucci, por estar gente conosco, a Padaria Pontual, que está sempre também ligadinho quando eu faço um gritinho de socorro. Então, e muito pelo Jongo, que estão aqui. Linda apresentação. Aqui, eu larguei por último, assim, porque eu tenho um carinho enorme. A primeira coisa que meu pai me ensinou era respeitar a ancestralidade. Eu sou filha de negro, e ele falou para mim: filha, você tem que conhecer primeiro uma ave fictícia chamada Sankofa, e nunca esquecer o seu antepassado, esquecer quem está atrás de você, aonde quer que você vá. A sua ancestralidade vai estar junto com você. Então, eu estou trazendo para você, com muito carinho, a nossa Sankofa, porque ela não é minha, não é sua, ela é nossa. Muito obrigada por esse espaço. Obrigada a todas as pessoas, todos os palestrantes, todo mundo. A você, Marcela Almeida, gestor dessa escola maravilhosa que sempre abriu mão para mim. E eu não posso deixar de agradecer a Magno Prisco, que... durante 2 anos que eu estive à frente, da escola agrícola, Magno nos ajudou. Agradecer imensamente aos professores. Sadi Pinheiro, que está aqui, pode vir, Magno. Vitor, Graciane, Michele, toda a equipe da escola agrícola, que nesses 2 anos é um grupo fechado,
que ninguém é melhor do que ninguém. Todo o nosso trabalho não tem um nome só. Aqui não está Valéria, professora de artes. Aqui está Valéria, professora do Agrícola, onde todos os professores, juntos com os alunos, traz esse trabalho para cá. Eu não fiz esse trabalho sozinha. Eu tive a participação de Vitor, de Michele, de Graciane, de todos os professores, de professor Sadi, de toda a equipe da Escola Agrícola. Eu queria registrar também, porque foi embora, o nosso cogestor, que é Alceni Bueno, também, junto com Marcelo Almeida, forma uma dupla dinâmica. A Escola Agrícola hoje ela tem uma base muito sólida. E o nome dela é Marcelo Almeida, Alceni Bueno, e os protagonistas dessa escola... Quem, Marcelo? Victoria. Victoria Carojo, excelente. Muito obrigada, eu já estava esquecendo dela. Ah, vem cá, amor. Victoria. Então, nós não somos, Neuzinha, uma pessoa. Não tem aqui... A Valéria criou o seminário. Todos os professores juntos. E os protagonistas dessa escola, chamam-se os alunos. Eu não conseguiria fazer isso, essa apresentação. Eu não seria professora de artes se eu não tivesse os meus alunos. Eu ia falar para quem? Então, eu tenho que agradecer muito a eles e a essa equipe que está todinha ali. No final, eles virão para cá. A Victoria, né? A Magno Prisco. E, daqui a pouco, gente, a gente vai fechar com uma apresentação de roupa, né? De moda africana. Pode falar um pouquinho, Magno. Serei bem rápido. Os parabéns aí, em nome do nosso diretor Marcelo e todo o corpo, né, de professores, alunos e funcionários da escola. Realmente, você tem feito um trabalho excelente. E Jorge também, hein, que é seu parceiro, hein? E parabéns aí a Cleni, a todo mundo. Para eu finalizar, é claro que eu jamais... essa homenagem à instituição, ela está acima de tudo. Vem para cá, professor. O nosso gestor, mas a Valéria... pelos eventos que tem feito e o compromisso. E numa oportunidade como ex-atleta, a gente na Coreia, não é só no Brasil, não. Eu estava acompanhado, não vou falar o nome até em questão de respeito, de dois negros, que são os melhores jogadores de futebol mesmo. Sim. Porque o Brasil está piorando o futebol, que está cheio de branco. Legal, a verdade é essa. Os melhores, professor. Tem o Zico aí, o Dunga, mas... E aí, em Seul, eu acompanhado de dois negros, jogadores que jogavam muito... Quando os coreanos viraram, eu estava dentro de uma boutique. E aí, acompanhado de dois jogadores negros, que a gente fica em dúvida se é negros ou preto. E quando os coreanos viram os jogadores, eles se afastaram. Então, veja bem, a luta do negro ainda, o Brasil, sinceramente, é um país racista enrustido. Exatamente. A luta do negro é muito difícil. Eu diria até que as gerações ainda futuras vão sofrer ainda. Que vocês são guerreiros, mas vocês estão levantando a bandeira. Não porque... sofrendo, não vai não. E isso aí, isso aí, é bom. Aí, Neuzinha. Então, é isso aí. Vamos ouvir. Então, o que o senhor acha dessa... dessa gostei, tese, gostei, professor. Eu acho que não só resiste, como reexiste. Aí, certo? É sem muito sombra bom de dúvidas. Também. A ave representada na simbologia de Sankofa, né? Eu estava lendo sobre isso. E alguma coisa de resgatar o passado, ressignificar o presente e construir um futuro. Não é? Tanto que tem até o formato com um pássaro com o pescoço invertido, dá o formato de um coração, que é o amor, que é o que é. A gente está preconizando hoje, que a gente faz na escola, que a apresentadora faz no programa dela, que a nossa... A Neuzinha? A Neuzinha, não, mas eu estou dizendo... me fugiu o nome quando a pessoa que recebe os outros, porque nós estamos na sua casa aqui, querendo ou não. Anfitriã, exatamente. Sim. Poxa vida, muito obrigado. Obrigado. E por receber e nos dar esse momento de paz e perspectiva de um futuro melhor. Marcelo, mas agora sobrou para você chamar Rossini e Edna. E agora, em nosso palco, vamos receber esse desfile maravilhoso representando a moda africana, essa maravilha. Vamos recebê-los com uma salva de palmas. Edna de Jesus. Rossini Rei.
você se sente vestindo assim, né, maravilhosamente africano? É, se sentir é uma palavra muito boa para esse momento. Sentir, né? A gente se sente empoderado. Com né? certeza. Esses figurinos aqui eles são da coleção do ano passado, da ITEP, que é um núcleo que temos lá na UENF. Nós estamos terminando o primeiro módulo agora de moda afrocentrada. E a nossa, o nosso figurino que a gente concluiu esse ano está em exposição lá no Boulevard, quem tiver interesse em conhecer. É, a loja fica ali na entrada principal, logo à direita. É, quem tiver interesse em conhecer, nós temos a nossa página também no Instagram. Mas está à venda? Ainda não está à venda, porque nossos modelos são exclusivos. Cada aluno confeccionou um modelo para uso próprio. Ah, ok. É, e o projeto do ITEP é além da moda. É, cada aluno, ele, lá no início, ele fez um projeto de vida que seria como ele quer tratar a moda africana. E essa moda afrocentrada, ela vai além da nossa vestimenta. É, principalmente despertar da nossa identidade. Sim. É, lá em 1888, no 13 de maio, quando a gente abole a escravidão, a gente não pensa no dia 14, é o dia pós-liberdade. E aí essa liberdade, ela nunca aconteceu de verdade. E nós negros, nós nunca tivemos a liberdade de sermos negros publicamente. E aí a gente trouxe a moda europeia, a moda eurocentrada para cá e a gente usou e abusou dessa moda. E muitas vezes a moda usou dos artifícios da África, da nossa terra-mãe, e não nos deu crédito. E hoje nós estamos aqui com identidade, usando a nossa roupa confeccionada pelo grupo também, dessa moda afrocentrada, não apenas como roupa, mas como identidade, despertar do ser negro. A gente ter o direito de bater no peito, dizer que somos negros, sim. Infelizmente, hoje a gente ainda tem que fazer eventos para mostrar que nós somos iguais. E enquanto tiver necessidade, enquanto tiver um racista respirando, nós estaremos aqui para dizer que ele vai acabar. Contem comigo. Mais uma vez eu quero agradecer a esse diretor ímpar, né? Um gestor maravilhoso, com essa simpatia, tá? Muito agradável por estar aqui. E o programa Clenir Gonçalves do Salto encerra. Encerra com um jeito muito especial, abraçando a Valéria. Venha para cá, Valéria, que o programa está terminando. E terminando com muito louvor. Muito obrigada a você. Eu espero que você esteja aí, ó, feliz da vida por estar em nossa companhia, acompanhando esse programa maravilhoso. E lembre-se, é bom ser bom. Tá? Não tira isso da sua mente nem do seu coração. Vamos fazer o bem sempre, porque o bem sempre vence o mal. Clenir Gonçalves do Salto, vai embora, mas eu prometo voltar com muito mais, com novidades para você. E eu agradeço a você que está aí assistindo o nosso programa mais uma vez. Não saia, porque em nossa grade tem muitas pessoas especiais desejando a você, mamãe, um feliz Dia das Mães. E para você, todas as mamães do mundo, eu te desejo o melhor, te desejo o céu. Vamos lá, Clenir Gonçalves do Sal está indo embora, mas eu volto com muito mais para você. Eu sou Clenir Gonçalves do Salto, aqui da Plena TV HD, do grupo Folha da Manhã. E chegou o momento de falar para você, mãe. Você, mulher especial, que nesse Dia das Mães, você seja mais amada, mais carinhada, mais cortejada e a contemplada do dia pelos seus filhos, amigos, irmãos, família, marido, seus pais, né? Você filha que é mãe, você tia que é mãe, você minha amiga que é mãe. A todas as mamães, eu desejo que vocês sejam muito felizes. E que guarde esse dia para sempre, porque você é a melhor mãe do mundo. Feliz Dia das Mães!